E aí, balada? Beleza, ótimo motovlog, é nóis, rapaziada. Mais um vídeo aí saindo, galera. Desculpa a demora aí, que trabalhando muito, não tem muito tempo, galera. Mas vou fazer um trajeto, vou fazer um vídeo aqui indo pro trabalho aqui, nessa BR aqui, galera. E é isso aí, família. Tem outro canal aí que eu fiz, outro canal. Vou deixar na descrição aí, mas sobre academia. E é nóis. Salve, salve. Tá na carreira, tá na BR aqui, galera.